Olá, estamos iniciando mais um Diálogo Aberto, esse encontro marcado que nós temos sobre temas atuais e temas do seu interesse. Eu queria agradecer a audiência e a preferência que vocês dão à TV Nazaré e aqui ao programa Diálogo Aberto. Eu mando um abraço para todo o pessoal que nos acompanha aqui no estado do Pará, mas também em todos os estados vizinhos. Obrigado, continue nos acompanhando, que é uma alegria para a gente passar essa hora juntos falando de temas do seu interesse. Hoje, por exemplo, nós vamos falar sobre o combate ao fumo. Segundo a OMS, a Organização Mundial de Saúde, o tabagismo é a principal causa de morte evitável no mundo. O cigarro pode causar uma série de doenças. De acordo com o Instituto Nacional de Câncer, ele pode causar cerca de 50 doenças diferentes, como as cardiovasculares, o câncer, as doenças respiratórias crônicas. Só para a gente ter uma ideia, 45% das mortes por infarto de miocárdio e 90% dos casos de câncer de pulmão estão ligados ao tabagismo. Em 2007, uma estatística antiga, o índice de mortes por causa do cigarro chegou a quase 5 milhões de pessoas no mundo. É um problema sério, né? A OMS estima que um terço da população mundial adulta, ou seja, 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, sejam fumantes no mundo. Desse número, 200 milhões são mulheres. De acordo ainda com a OMS, desde a década de 50, 60 milhões de pessoas já morreram por causa do fumo. A cada ano, também segundo pesquisas, 3 milhões de pessoas morrem no mundo por causa do cigarro. Isso sem falar dos fumantes passivos, que não fumam, mas vivem em ambientes onde as pessoas fumam, que também tem problemas com isso. Por isso que nós queremos conversar sobre esse assunto tão sério, é um problema muito grave no mundo todo, mas aqui também no Brasil. E nós trouxemos uma especialista nesse campo, que é a doutora Fátima Anime Roat, que é médica pneumologista do Centro de Referência em Abordagem do Tratamento do Fumante. Bem-vindo, é uma alegria tê-la aqui para conversar de um assunto tão recorrente, tão importante também para a saúde pública, para a saúde da população, né, doutora Fátima? É, sim, muito importante. Agradeço a oportunidade. Ok. Então, vamos no básico. O que é o tabagismo? Quando a gente fala do combate ao fumo, combate ao tabagismo, queria que a senhora falasse um pouquinho sobre isso. O tabagismo, por muito tempo, ficou considerado como um vício, né? Uma envergonhice, essas coisas assim que não tinha um parâmetro correto. Mas hoje já se sabe que tabagismo é uma doença causada pelo consumo do tabaco. Inclusive já nós temos até no Código de Doenças um número que é o F17. Então é uma doença de dependência de uma droga. A pessoa fica dependente. Fica dependente. E por que aqui é tão prejudicial à saúde o cigarro? Porque ele contém mais de 4.700 substâncias que são tóxicas. E dentre delas, nós temos 50 doenças comprovadas pelo uso do tabaco. Sim. E doenças graves. Podia dizer alguns desses itens, desses elementos que existem no cigarro que causa tanto mal, por exemplo, como a nicotina, como outros, que causam tanto mal ao organismo? A nicotina é a substância que causa logo a dependência química da pessoa que fuma. Nós temos o alcatrão, que é potencialmente cancerígeno. Temos acetona, nós temos o formol e temos aldeídos, que são também substâncias extremamente tóxicas. Dessas, assim, né? Nós vamos ter você tem o fósforo, você tem chumbo, que realmente é sabido que são substâncias que causam doenças graves. Tem gente que fala que tem cigarros que tem menos teor de nicotina, outros teores de outros elementos aí, que causa menos mal à saúde. Como é que vocês analisam esse aspecto? É verdade mesmo? O que é que tem de verdade numa frase como essa? A indústria, ela esconde muito, né? Mas esses que é a propaganda que tem menos teor de cigarro, termina o dependente fumando mais. Então, se ele está dependente de 20 miligramas de nicotina e aquele cigarro contém contém meio, é lógico que ele vai fumar o dobro para poder compensar aquela quantidade. Então, é uma enganação. Certo. Termina até sendo mais prejudicial, por sinal. Quer dizer que a pessoa é uma propaganda duvidosa, que as pessoas não devem ir atrás, porque depois o vício pode se tornar maior ou mais grave. Exatamente. Né? Gasta mais dinheiro, né? Agora a senhora falou que mais de 50%, mais de 50 tipos diferentes de doença acontecem por causa do cigarro. Eu queria que a senhora explanasse um pouquinho sobre isso. Quais são as doenças mais sérias que são em decorrência do cigarro? Principalmente nós temos diferentes tipos de câncer. Hoje em dia você vê uma estatística também de câncer de bexiga,
né? 80% ligado ao fumante. Nós temos também a importância de ver as doenças crônicas pulmonares, como a DPOC, que é o enfisema, a bronquite crônica. Nós temos os problemas relacionados com a circulação, e que chega até um caso de ter que amputar um pé, um membro, né? E nós temos também as doenças cardíacas, principalmente relacionadas com as doenças isquêmicas, que são o infarto, temos a angina. Sim. Sim, essa questão de câncer no pulmão, por exemplo, diz que mais, né, eu dizia no início, mais de 90% dos casos de câncer no pulmão estão ligados ao problema do fumo, né? Certo. Quer dizer, é um problema sério. O que é que pode ser feito nesse sentido, principalmente as pessoas que têm problemas no pulmão, né? Antes que eles tenham acometido da doença, sem o tratamento preventivo é o principal. Sim. Quanto mais cedo ele larga o cigarro, menos risco ele tem de adquirir a doença. Sim. Né? E uma vez adquirida, realmente tem que parar o fumo e fazer outros tratamentos de suporte. Mas nós trabalhamos muito na prevenção, porque muitas das vezes, quando já aparecem os sintomas, eles já estão quase que sem um tratamento adequado mais. Mas o câncer de pulmão, a causa principal realmente é o fumo, assim, né? Assim, quando você vê câncer de pulmão, você vai fazer um levantamento, 90% dessas pessoas eram fumantes. E aí, pior, uma percentagem deles, os 7, eram passivos. Então, só 3 não fumavam. Quer dizer, está extremamente ligado, né? Estão ligados. É. Agora, você falou aí da questão dos fumantes passivos, né? Sim. Vamos explicar para quem está nos acompanhando entender melhor. O que é o fumante passivo? O que é considerado um fumante passivo? O fumante passivo é aquela pessoa que não fuma, mas convive com fumantes. Quer seja... Ou o marido ou a esposa. Às vezes é tudo, né? É a avó, é todo mundo fumando. Mas basta ter pelo menos um no convívio, ou também no trabalho, que ele tenha um contato permanente, para ser considerado um fumante passivo. Sei. Isso afeta principalmente as crianças. Sei. Agora, as pessoas podem... Que tipo de sofrimento acomete as pessoas que são passivos, nesse sentido, fumantes passivos? De tanto acumular, eles não fumam cigarro, como é que chama? Usam a nicotina, vamos dizer assim, inalam. Eles só fazem nada. Eles só, quer dizer, só porque está naquele ambiente causa assim tanto mal? Não. Porque o cigarro em si, ele estando ali, não faz mal para ninguém. Mas quando ele sofre a queima, né, a fumaça, aquela combustão, é que vem as substâncias tóxicas. Então, todos que estiverem presente aquilo, eles são acometidos pela inalação. Sim. E os passivos mais demorados, convivendo no ambiente, ele também começa a desenvolver os mesmos riscos. Sim. Né? Porque ele também não tem a proteção do filtro, ele está inalando direto. Está inalando direto. Isso talvez aconteça mais com crianças, com pessoas de idade ou não? Generaliza tudo. O fato da pessoa conseguir inalar mais, pegar mais ou ter mais problemas sérios da doença, é independente da idade ou da fase que a pessoa... Não, as crianças são mais frequentes porque elas ainda não têm como se impor, né? Elas não sabem, muitas crianças não sabem o risco que está correndo. Sim. O ideal era que os pais, que já são sabedores, procurassem pelo menos não fumar perto das crianças, em casa, porque nós vemos o agravamento de asma, tem criança que chega com crises sempre de asma, na unidade de saúde, e muitas das vezes a causa que está agravando são os pais que são fumantes. Por que é tão difícil parar de fumar? As pessoas tentam, eu conheço muita gente assim que vai, começa, passa uma semana, Sim. passa 15 dias, depois recai no mesmo problema. Por quê? Eu queria que a senhora explicasse como é que a pessoa pode evitar, principalmente porque é tão difícil, né? O problema é tão sério, e o que é que pode ser feito para... Eu até digo assim que é um desafio, né? Ele enfrenta aquele desafio. Mas depois, quando passar do tempo, a dependência que ele faz, quer que seja uma dependência comportamental, porque começa a fazer uns rituais. Ele associa com café, ele associa com a bebida, né? Associa depois das refeições. Então, quando chega nesses momentos, que a gente considera os gatilhos, aí ele aguenta um tempo, mas depois, se ele não sofrer esse preparo da terapia comportamental, ele vai terminar recaindo, voltando a fumar. E ela torna difícil, sim, porque é uma droga que dá dependência. Então, quando é naquele momento que há necessidade física,
ele começa a sentir os mal-estar decorrentes da ausência das substâncias. Certo. Por isso que é tão difícil a pessoa... Ele quer segurar, mas depois fica ansioso, fica irritado, né? Ele não sabe fazer nada, se ele não tiver um preparo para enfrentar esse momento que a gente chama da abstinência, aí ele termina recaindo. Torna difícil, né? É. Talvez por isso que precisa de profissionais para poder a pessoa sair, ou só o esforço, a boa vontade, vamos dizer, aquela luta interior da pessoa consegue sair do vício? Não. Pela estatística, pelos dados que vocês têm, como é a situação? Não, olha, só 3% dos fumantes conseguem parar sozinho. E muitas das vezes eles são fumantes com dependência moderada, leve, entendeu? Mas a maior parte dos fumantes, que são mesmo de longa data, dependentes, eles não conseguem parar sozinho, por causa da abstinência, né? Abstinência. É, quando ele faz um preparo, assim, do comportamento, ele aprende a trocar na hora, o que ele vai fazer para aquilo passar, entender que aquilo é rapidinho, que ele pode segurar, entendeu? Sei. É, mas eles, na verdade, têm muito medo desse momento. Então, eles procuram logo suavizar de novo com o cigarro. E como é a situação? Nós falávamos de estatística no mundo, falávamos da situação aqui no Brasil, mas no estado do Pará, como é a situação real? Existem dados estatísticos em relação ao estado do Pará, doutora Fátima? É, eu vejo assim, por exemplo, em Belém, hoje em dia a gente vê que quase não se vê fumante. Né? O trabalho que vem sendo desenvolvido, até a nível nacional, ele tem propiciado essa diminuição. Você imagina que nós começamos com 30, 26... Aí depois 17, né? Ano passado nós estávamos com 8 e agora estamos 7,7. Pode parecer pouquinho, mas quando você vê o horizonte todo, realmente é um sucesso. É. Porque tem um local, um estado, uma cidade em que só 7% fumam, ainda mais um estado que é considerado assim, com não tanto nível cultural, né? Comparado com São Paulo, Rio. Quer dizer que essas estatísticas mostram que são um pouco mais de 7% de fumantes no estado do Pará. Isso. E nós estamos com... E essas estatísticas têm um grau de confiabilidade? Ah, sim. Isso aí sempre é do IBGE, é feito dos consensos. Talvez seja um dos estados, então, que tenha um índice menor. É. Bom. Nós tivemos menor, né? Sim. Aí perdemos assim para... Alagoas, esse negócio, mas Alagoas desse tamanho, né? Para as dificuldades nossas por causa do transporte fluvial, de estar fazendo sempre as capacitações. E às vezes você capacita a pessoa para fazer o tratamento e depois ela já é transferida para outro lugar, entendeu? Sei. Aí aquele tratamento ficou ali até vir outro. Sei. Quando faz esses trabalhos, essas estatísticas, assim, leva em consideração só o cigarro, ou charuto, cachimbo, cigarro de palha, qualquer tipo de fumo? Não, eles sempre fazem pelo uso do tabaco, né? Sei. E aqui no nosso estado ainda tem muito uso do mascar, né? Mascar tabaco, não muito cachimbo, mas muitas mais com tabaco. E dentro dessa estatística, desses 7%, 8%, como é a questão de homem e mulher? Existe um grau nesse sentido? Adultos, jovens, tem algum... Tem. As mulheres, os homens fumam mais que as mulheres. Ainda. Apesar do percentual vir diminuindo, a diferença. Porque as mulheres estão se aproximando. Né? Tem crescido o número de mulheres. Está quase, ainda nós, para nós ainda está 2-1. Mas tem lugares que já empate 2-2, né? Certo. Principalmente para o sul. E com os adultos jovens, eles têm muito, a maior parte não fumam, né? Porque também tem um trabalho na escola, saber saúde na escola, em que trabalham professores, né? E aí a gente tem um percentual ainda que ainda está... Quer dizer que as novas gerações, segundo a senhora, têm diminuído o número de, por exemplo, essas campanhas educativas, o trabalho que é feito nas escolas, tem diminuído um pouquinho o índice de fumantes. É, sim. As novas gerações, quero dizer, a juventude tem diminuído em relação às pessoas mais velhas. Tem que ter mais uma conscientização disso, né? A gente encontra um pequeno pessoal ainda na universidade, mas a maior parte está deixando. E é fácil, porque eles ainda não estão tão dependentes químicos, né? Eu sei. Eles são os mais jovens, né? Como um fumante que tem 60 anos, que fuma 40 anos. Então, para eles é só o comportamento, eles conseguem. Muitos dizem isso, essa questão do comportamento, né? Fumar uma vez, duas vezes, três vezes, é somente um estilo, uma coisa assim, mas não vicia, não. Isso é verdade ou é um passo para o vício? Não, quando começa sempre com pouco, né? E aquele que já tem uma tendência para sofrer a dependência, porque também já tem provado pela genética,
que tem alguns fumantes que ele tem os alelos para dependência. Então, ou ele fuma, ele bebe, se tira bebida, ele joga, tem alguma coisa para ele ficar dependente. Então, quanto ele menos experimentar, melhor, porque ele não vai saber a que grau ele pode se tornar dependente. Tem pessoas que deixam, mas tem outras que não. É mais difícil, né? É, ainda mais quando tem fumantes em casa. É mais difícil para o homem ou para a mulher deixar de fumar? Não, eu considero as mulheres. Elas conseguem? Elas são mais emotivas, né? Elas têm aquela fase de TPM, morreu o cachorro da vizinha, ela já está chorando e pega o cigarro. Quer dizer, o emocional ajuda nesse sentido. É, o emocional delas ajuda mais para elas. Então elas conseguem, quer dizer, somatiza a questão do problema do mal do cigarro, então isso ajuda... Seria uma, tipo, uma desculpa de que, ah, eu voltei a fumar, ou eu fumo porque o meu marido bebe, ou eu fumo porque o meu marido briga, entendeu? Ou eu moro sozinha, elas são bem Quais mais emotivas. Quais são, de modo geral, as justificativas que as pessoas dão para começar a fumar? Assim, como estatística, como número de... É porque problemas, é situação, é não, solidão... Para começar, sempre eles já começam na adolescência, 12 anos. Tem até casos de 10, 8, mas geralmente começam 10, 12 anos. Sim. E é pela experimentação, né? Eles querem experimentar para ver o que acontece, porque o outro disse que é bom. Sempre tem uma interferência da convivência. O pai e mãe fumam. E aí eles começam com um pouquinho e daqui a pouco... 20 anos já está um grande fumante. Certo. Nós vamos dar uma pequena pausa e retornamos logo em seguida. Você que está nos acompanhando, vamos para o nosso apoio cultural. Dá tempo de você levantar, beber um copo d'água, depois retorna para a sala para continuar acompanhando, que esse tema é importante, o combate ao fumo. É importante que todos nós tenhamos consciência e façamos regredir esse número tão alto ainda de mortes por causa do cigarro. Espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre o combate ao fumo. É importante vocês virem no primeiro bloco como é importante a gente ter consciência que é uma questão séria, é uma questão de saúde séria que precisa ser combatida e revertida, né? Vamos dizer, que diminua o número de fumantes. Né? Ainda bem que a doutora estava dizendo aqui que as novas gerações, a juventude, tem diminuindo esse índice, mas ainda é muito alto, né? No mundo todo ainda é muito alto. É, se você quiser participar, fazer alguma pergunta... você pode ligar para o 4006-9211, que a gente aqui passa para a doutora para ela responder, tá certo? Vamos falar um pouquinho do tipo de tratamento, né? Já que como combater o fumo, e a senhora falava no primeiro bloco que não é possível, só 3% consegue sair somente sozinho, vamos dizer, né? Pela vontade. Mas em geral precisa de um acompanhamento, porque é um vício mesmo, é uma doença. Como é que pode... Que tipo de tratamento pode ser feito para a pessoa deixar de fumar? O tratamento depende muito quando a gente avalia se a dependência maior é do comportamento. Esse ritual que ele cria, às vezes ele tem um comportamento que é forte, mas a dependência química é mais baixa. Sei. E aí, por exemplo, você pode trabalhar bem a terapia cognitiva, né, em que ele vai trabalhar bem o comportamento. A gente faz em grupo e orientando ele as estratégias para aquele momento da abstinência. Que ele saiba o que ele fazer. De repente, eu estou agoniada aqui, o que eu faço? A gente diz, bebe uma água. Né? Você pode chupar um bombom. Né? Você pode, sei lá, usar um cravinho. Está no bolso, você coloca na sua boca e chupa um cravinho. E aí você vê que aquele momento passa. Porque o foco muda, né? De repente, sei. Muda. E aí, quando ele aprende assim, a vencer isso, aí você consegue com que o comportamento possa diminuir dele fumar o cigarro. Até para. Os que têm uma dependência muito elevada, além da terapia comportamental, porque ele nunca tem essa dependência sozinha. Quando ele tem uma dependência química alta, ele tem comportamental, tem psicológica, entendeu? Aí você tem que abraçar essas três formas de tratamento de ajuda para ele. E assim, então, que é feito? É feita uma avaliação e, dependendo dessa dependência, ele vai sofrer, vai participar dos circuitos que está ali destinado, né? Sei. Aí, às vezes, precisa você sempre... Como quer é dizer, são várias etapas do tratamento, sim, dependendo da situação. Alguns precisam de tratamento medicamentoso, outros precisam da reposição de nicotina. Né? Nós também temos como... aliás, aqui só... No Pará, aqui em Belém, que a gente tem o tratamento a laser. Nós também encaminhamos quando o paciente é muito ansioso,
que na verdade é o que mais leva eles a fumarem, nós também encaminhamos para o tratamento por laser terapia. E nós temos sucesso. Como é esse tratamento, laser terapia? Nós encaminhamos para o Actiolaser, que tem o convênio com o Estado, e lá ele é feito aplicações de laser, na orelha, nos braços, né? E aquilo vai diminuir a ansiedade deles. E assim eles se sentem mais tranquilos e evitam de estar correndo para pegar o cigarro. Sim. E junto com a terapia comportamental, porque não tem um tratamento eficaz se você não tratar o comportamento. Existe por isso que tem as recaídas. Tem a recaída. Existe um tempo de tratamento, as pessoas para conseguirem sair do vício, se elas entram no local assim, onde se faz esse tipo de tratamento, existe um cronograma onde depois de tanto tempo ela consegue deixar ou não? É uma coisa que ela precisa acompanhar a vida toda? Não, é assim, geralmente o tratamento mais que como inicial é um ano, mas de uma forma bem simples. No primeiro mês, ele vai uma vez na semana, que é para terapia comportamental. Sei. E de lá, ele é encaminhado para consulta médica, psicológica, o que ele precisar de apoio. Nós temos nutricionistas, mas no básico, ele precisa do apoio médico, né, e da terapia comportamental. Sei. E aí, dali, do tratamento dele, ele passa uma vez na semana, um mês. Então, são quatro sessões. Tá? Terceiro para quarta ele está parando. É muito difícil aquele que não para na quarta sessão. Aí nós fazemos já só o esquema da manutenção. Ele vem primeiro, vai retorno 15 em 15, aí depois 30 é um mês até um ano. E depois ele já está acostumado com a gente por lá, né? Ele já vem mesmo sem ser necessário, eles têm uma dorzinha, eles vêm lá. Mas eu acho assim um tratamento simples e é rápido. Sei. Porque você tratar uma doença de dependência que está há anos, né? Em 4 semanas você já está pronto para enfrentar. Ah, como acontece com a... onde eles fazem muitas reuniões de grupo e partilham as experiências, né, os desafios e as superações que cada um consegue realizar para superar o vício, também assim no fumo se faz esse trabalho. É o que a gente chama da terapia cognitiva comportamental, quer dizer, partilhar as próprias experiências. Eventos, isso dá, quer dizer, as pessoas se sentem motivadas porque não se sentem sozinhas, mas tem outros que estão lutando também como ela. E orientado pelos profissionais que já têm o seu treinamento, né? Sim. Nós temos as colegas técnicas que trabalham no grupo, é psicóloga, assistente social, nós temos até fisioterapeuta, que realmente vai direcionando. É diferente de outros tipos de grupo que é todos só iguais, né? Lá tem que ter o profissional capacitado. Capacitado, que vai ajudando. E esse de mensal é só para prevenir a recaída, porque a gente está abastecendo ele sempre. E quais são, assim, os resultados desse tipo de tratamento? Isso a gente já está falando um pouquinho do Centro de Referência de Tratamento do Fumante, né? Depois a gente vai aprofundar mais o que é esse centro. Sim. Mas eu digo assim, como cálculos, como, né, porcentagem, esses tratamentos, vocês estão vendo que existe um alto grau de pessoas que realmente deixam, ou muitos deixam, mas depois retornam? Como é a visão desse... Fruto desses tratamentos que você são realizados. A gente faz um levantamento no final da quarta sessão. Então você começa 12, geralmente pela quarta sessão, parados. Você tem 9, 8, 10. Depende muito do grupo. Sei. E o profissional que está ali, né? Sim. Incentivando. Então, realmente, você tem uma resposta muito boa. Chega a atingir 90%. Que bom, né? E aí, se você trabalhar mais no grupo, como a gente faz, nós telefonamos avisando... Sabe, olha, amanhã é o grupo, olha, você faltou, a gente convida de novo, incentiva para estar ali. Aí você consegue que ele supere essas recaídas. Sei. Que aí já por estatística mesmo é provado, né? Até o terceiro mês, algum recai, porque muito do fumo está ligado à bebida. Isso que é outra coisa que eu queria saber. Geralmente quem fuma está muito ligado a outros também, a outros problemas como a droga ou a bebida, ou são completamente diferentes, de um modo geral. Essas pessoas que procuram um tratamento, só existe o problema do fumo em si, ou também
indo mais a fundo, se descobre que ele também está ligado à questão da bebida, está ligado à questão da droga. Sim. Como é, qual é a avaliação que a senhora... A nossa avaliação é assim. Em questão das outras drogas, é bem pouco. Sim. São mais os jovens. Sim. Mas o pessoal de fumante de longa data é muito relacionado à bebida. Ah, eles bebem, quando bebem, ainda diz que fuma mais. E aí, o que acontece? Nós temos que trabalhar muito para que esse comportamento com a bebida, ele afaste um tempo. Mostrar também que a bebida também não é legal, que prejudica também os outros órgãos. Uma coisa está ligada à outra, né? Porque realmente, quando ele vai, está bem paradinho, se ele se meter muito na história da bebida, quando a gente vê, eu fui tomar uma cervejinha e fumei 2, 3, entendeu? É muito ligado à bebida. Que medidas deviam ser tomadas, na opinião da senhora, para se evitar, para se diminuir, né? Isso em nível geral, em nível governamental, em nível de sociedade. Que tipo de medida precisaria ser tomada para diminuir esse número de fumantes ainda, essa problemática que ainda é tão séria do fumo? Olha, eu não diria que seria uma medida, né? Precisam ser vários. Sim. Né? Porque precisamos começar um trabalho nas escolas. Nas crianças, nos adolescentes, porque se dificultar a iniciação. Porque os que estão fumando, aquilo você tem que tratar e eles vão terminando. Certo. Mas é dificultar essa iniciação, mostrando realmente o perigo, esse trabalho que já existe nas escolas. Sei. Também precisa ser forte com as leis, né? Aumento do produto, aumento do imposto, isso tudo influencia. Influencia? As campanhas muito. Nota que as campanhas têm ajudado. As campanhas também ajudam. Há o apoio da mídia, né? Porque ela faz com que seja divulgado para bem longe os problemas, que tem um tratamento e que ele tem dicas que ele pode tentar. Isso ajuda também. Sim. Então, é um certo profissional de saúde, onde ele for ser atendido, ele precisa ser perguntado, pelo menos, se ele fuma. Porque muitas das vezes ele não pergunta. Aqui você já pode, você fuma, então você não quer parar, aí já começa... fazer alguma coisa para ele, essa sua doença, esse problema está relacionado ao fumo. Sei. Né? Então, tem a legislação, é importante, o aumento do pagamento das... Quer dizer, os impostos altos, também, né? O combate ao contrabando, né? Porque começa o contrabando com uma droga baratinha. Sei. Aí o cara fica dependente, aí o que vai acontecer? Daqui a pouco ele compra até de 10 reais. Está dependente, ele precisa do cigarro. Quer dizer, então essas campanhas, essas leis, ou esses preços mais altos hoje do cigarro, têm ajudado a diminuir. Se a gente for pensar que está diminuindo o número de fumantes no Brasil, segundo o que a senhora falou, isso se deve também a essas leis mais rígidas, a questão do pagamento do cigarro que se tornou mais caro, os impostos maiores, né? Quer dizer, essas restrições em ambiente fechado, coisa assim, tudo isso tem... As imagens. A propaganda, maços cigarro, né, nos maços de cigarro. Tudo isso. Eu queria só falar, assim, já que falou dessa questão das imagens, até que ponto essas imagens, né, porque são imagens fortes. Sim. Que tem no maço do cigarro, até que ponto influencia o fumante? Já tem um trabalho em que foi feito na engenharia, lá no Rio, né? Na UERJ, então, o que eles colocavam, os eletrodos e os universitários iam vendo as fotos fumantes. E observavam que quando aparecia a foto mais chocante, era quando dava mais impacto, entendeu? Então, realmente, depois com a experiência fazendo o trabalho, mostrou que elas tinham, quanto mais chocante, mais impacto dava, entendeu? E então, já foi a terceira vez que vem as imagens, né? Sim. E aí continua porque realmente ela tem uma influência também. Sim. Cada pessoa, né? De repente aquele se comove ou fica conduzido para poder, por causa das imagens que ele viu. É emotiva, não quero mais fumar. Mas outros precisam ter doença, tem outros que é preciso mais outras coisas, assim, às vezes os netos, né? As crianças pedindo. Ele já está ficando antissocial, ele não vê mais ninguém fumando, ele já fica constrangido. Porque então, tem aqueles que fumam que até o hálito, né? Sim. A coisa fica muito forte ligada ao cigarro, né? O hálito, o paladar. Tanto que eles não comem, ficam emagrecidos, adoecem, né? Sei. Então tudo. Tudo ajuda. Tudo ajuda. Agora tem trabalhos mostrando, você vê em São Paulo,
com as leis mais severas, com as restrições mesmo, só fuma fora, você vê que eles tiveram uma diminuição de 50% dos infartos. Né? Quer dizer, um resultado também, fantástico, né? Fantástico, né? Isso está espalhado no Brasil todo, tá, essa lei? Você pode entrar no site das coisas que a gente tem. Certo. Não, eu digo assim também, essas leis mais rígidas, como é que está a atuação e, por exemplo, a gente fala em ambientes fechados, é proibido fumar em ambientes fechados, né? Sim. Até que ponto essa lei tem sido uma realidade ou não? As pessoas têm respeitado, vocês têm um cálculo de resultado em relação a esse tipo de ação? Veja bem, antes, alguns estados só aderiram a fazer essas leis mais rígidas. Certo. Porque tinha a lei federal que ela dava brechazinha para ter fumódromo, não sei o quê, né? É. Mas esses estados que aderiram a isso, o trabalho que apresentou é que eles tiveram um resultado fantástico. Diminuindo o número de mortes, o número de casos de câncer, né? Então, o que acontecia isso? Diminuindo isso, para a saúde pública é bom, porque o que ele gasta com tratamento para o infarto, né, não é maior do que os impostos que ele arrecada. É. E, em vista disso, nós tínhamos algumas leis que estavam desde 2006, né, lá no Senado, passou pelo Senado, precisava a regulamentação do presidente que tivesse. Aí só foi conseguirmos, agora em maio, 31 de maio, aí foi regulamentado. E deu um espaço para que tenha 90 dias. Quer dizer, agora, 30 de novembro, esse período acaba, certo, né? Para ter adequação, a partir daí todo mundo tem que cumprir. Aí, a partir daí, talvez quem está menos informado e está nos acompanhando gostaria de saber, a partir daí, o que é que não pode mais? Aí não pode lugar nenhum. Fechado até, vamos dizer, se você tiver um ambiente que é coberto só, mas do lado está abertinho, não pode. Né? Antes, um ar livre, aí ar livre não era um ar livre, mas... E tem também, você vai ter um negócio aí, não pode jogar, tem lugar, né? Que já não pode jogar bitolazinha no chão, porque... No Rio, né? Já está pagando imposto. Já está com uma multazinha. Esses dias eu assisti até uma reportagem que dizia justamente isso, que tem pessoas que estão pagando o certo, né? Está devendo, está pagando multa porque joga pedacinho do cigarro no chão. Olha, você teve uma ideia, quando foi 31 de maio, em São Paulo, os colegas fizeram uma varrição da avenida lá, né? Avenida Brasil. Paulista. Avenida Paulista. Diz que o resultado encheu um apartamento de tanta bitolinha de cigarro. Olha. Quer dizer, eles fumam, mas já dentro das coisas, as próprias pessoas não deixam, né? O colega, não, vai embora, e tá esse negócio. Existe uma conscientização maior da sociedade. Isso, essas propagandas, todo esse trabalho tem ajudado também a crescer a consciência da população. E ficou bem melhor para todo o Brasil, porque tinha leizinha aqui, eu tô ali, né? Aí o prefeito, ou então, gerava uma outra lei, abrindo uma brecha para aquilo e já podia fumar ali. Agora não, né? Ela é soberana. Não pode, não pode. Acredito que aqui vai ficar bem melhor, né? É. Eu já acho em Belém o pessoal bem mais consciente. Ainda tem uns fumantes brigões, né? Como é a avaliação que a senhora, trabalhando já nessa área aqui, faz da situação em Belém? Como é a situação, segundo que vê, assim, tem... Que tipo de observação a senhora nota em relação à nossa cidade? Eu já noto o fumante mais educado, ele já respeitando mais o direito dos outros. Uma parte sai fora, né? Agora, quando eles bebem, aí aquilo muda, né? Porque se ele tiver bebido no local, você fala, poxa, olha aqui, dá para parar ou sai para ali, aí termina virando uma confusãozinha. Sim. Inclusive, eu acho que os donos dos bares e das partes têm enfrentado uns problemas. Porque tem pessoas mesmo que são inconsequentes, né? Provoca e briga aquilo, mas eu acredito que agora com a lei vem, paga os dois, né? Vai pagar o dono do bar e vai pagar a multa ao fumante, então aí já vai ficar mais difícil para o fumante. As pessoas podem realmente atuar. Vamos dar mais uma pequena pausa. Isso. Se você quiser participar, basta ligar para 4006-9211. Nós vamos para o nosso apoio cultural e retornamos para o terceiro e último bloco do Diálogo Aberto de hoje. Espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, agora conversando com a doutora Fátima Amini, pneumologista do Centro de Referência ao Tratamento do Fumante. Vamos aproveitar, já que falamos do Centro de Referência ao Tratamento do Fumante, fale-nos um pouco desse centro. O que é esse centro? Qual é o trabalho que ele realiza? O centro, ele foi fundado em 2003, quer dizer, ele está fazendo 10 anos. E no início, um trabalho bem mais...
mais tímido. Certo. Mas agora completamos toda a equipe, já uns 3, 4 anos para cá, então nós fazemos o trabalho completo. Até pelos que eu conheço por aí, eu acho que o nosso é um dos que dá mais um apoio para o fumante. E o paciente pode chegar encaminhado pelo colega médico, por colega enfermeira, ou por colega, assim, pessoas que não são da área de saúde, ou ele mesmo procura. Nós temos um sistema porta aberta, não exigimos nada. Não precisa referência, não precisa nada. Falar, eu quero saber como é para parar de fumar, eu quero saber como é. Então, o que nós fazemos? Ele faz o que a gente chama de acolhimento. A colega conversa com ele preenche uma fichinha lá para ela avaliar o grau de dependência e faz a orientação de como é o tratamento, para ele decidir se ele quer mesmo, né? E a gente incentiva para ele continuar. Sei. Se ele não tiver um problema que seja assim de difícil, às vezes tem muito velhinho, né? Às vezes a pessoa tem problema de surdez, ou então ele tem um transtorno mental, ele não vai para o grupo. Ele fica no que a gente chama de individual, só ele trabalha individual, né? Com o profissional. Se ele tiver, não tem nenhuma nenhuma dessas incapacidades para isso, ele vai faz o tratamento da terapia cognitiva, né? Que fica trabalhando o comportamento e ele passa a fazer parte desse sistema com a gente todo. Vem no médico, a gente vê, avalia se precisa da medicação, o que é que tem que fazer junto com a terapia. E se precisar da parte psicológica, a gente faz a avaliação também da boca, nós temos o odontólogo para ver se não tem nenhuma lesão, né? Quer dizer que tem vários profissionais, né? Sim, nós somos 7. Quais são os profissionais, só para o pessoal nós saber? Nós temos nutricionista, assistente social, tem enfermeiro, tem fisioterapeuta, tem odontólogo, psicólogo e a médica. Poxa, quer dizer, um trabalho, né? E o atendimento é feito no horário comercial de segunda a sábado, como é? De segunda a sexta. Sei. As pessoas podem procurar qualquer horário. Diz o endereço desse local, porque você que está aqui em Belém, você se quiser procurar, é uma oportunidade, né? Já que é uma coisa boa deixar de fumar, eu aconselho. Aonde eu posso procurar em Belém? Onde é o local que existe esse centro de referência ao tratamento do fumante? Fica na URGS Presidente Vargas, 513. Fica entre Oswaldo Cruz e Aristide Lobo. Entre Aristide Lobo e Oswaldo Cruz. Oswaldo Cruz. É bem do lado da Praça da República. Um local bem central, isso, né? Isso, lá URGS Presidente Vargas. Você passou, tem uma portinha uma porta grande de vidro que está escrito tabagismo. Não tem o que errar. Pronto. Aí é só entrar. E quem quiser, que está em outra cidade ou mesmo em outro estado, está nos acompanhando e quiser ligar, como é que... Ah, sim, Ed, qual é o número? Nós temos também lá, tem alunos da universidade, tem residentes, tem que vai fazer capacitação com a gente lá, fazer trabalhos. E também de outros de fora, sempre estão perguntando alguma orientação. Então é 91-3242-5645. Está na sua tela aí, 3242-5645. Assim você, não é oportunidade, ou então se você tiver um parente, um marido, a esposa, um filho, não sei, algum conhecido que está com a situação, está fumando e gostaria de deixar de fumar, manda procurar esse centro, porque junto com outras pessoas ele pode, não é, isso, dar um passo novo e deixar de fumar e vai claro, ser uma conquista, vai ter, né? Vai economizar a parte, vai ter um acréscimo na parte financeira, vai economizar dinheiro, saúde, né? Depois um hábito saudável, isso, né? Sim. Quer dizer, pode partir para atividade física, para outro tipo, né? Essa questão de deixar de fumar, a senhora falava no início um pouco de usar outra coisa, ou mascar alguma, né? Ou mascar uns chicletes, ou chupar alguma fruta, ou... Que tipo de orientação é dado nesse sentido? Por ocasião da terapia cognitiva no grupo, é orientada a estratégia para que ele, no momento difícil, que é da abstinência, ele consiga fazer a mudança para que ele não sofra tanto. Sim. Então, nós orientamos que essa abstinência são pequenos momentos, né, 3 a 5 minutos, e que se você usar alguma coisa de suporte, de troca, você consegue vencer. Sei. Então, na hora, coloca, está muito agoniado, querendo fumar, e primeiro ele tem que não estar comprando, então ele começa a ficar logo agoniado, né? Então, precisa ele começar a usar ou o cravinho, que é fácil de levar no bolso, coloca na boca, ou uma frutinha, se tiver em casa, beber água é importante,
Nós tivemos um paciente que até não tinha nada e na hora disse que botava baguinho de farinha na boca. Olha aí. Quer dizer, a vontade era tão grande e que ela conseguia fazer a mudança com o que tinha em casa. Então é possível, sim. É possível, né? É possível. Os familiares ou as pessoas próximas podem ajudar até que ponto em casos como esse? Porque, como a senhora falava também do tratamento, tem a ver também esse envolvimento com outras pessoas, sim, que passam pelo mesmo problema. Mas as pessoas que não têm o mesmo problema e podem ajudar, que tipo de ajuda ele pode dar? Sim, a família é importantíssima. Porque naquele momento que a pessoa está querendo desistir, está agoniado, está irritado, que ela compreenda também que é o momento. E que ela possa fazer com que aquele momento seja mais saudável. Ela começa a acalmá-lo, vem beber uma água, faz um leite, né? Aí, às vezes, a mulher faz muito café e está muito ligada ao café. Então, ela passa de fazer um café mais, faz café com leite, ou então só o leite. E ficar dando esse apoio, porque nesse momento é um pouco difícil mesmo, né? É igual a criança que você tira o brinquedo que ela gosta. Certo. Aí você tem que fazer o suporte, apoiar. Começar a tentar. Depois viver a paciência, porque talvez a pessoa fica muito irritadiça no início, né? E nunca dizer, era melhor que tu volte a fumar. Não, nunca dizer isso. Porque, olha, quando tu fumava era melhor. Não, na verdade, não tem paciência, toma aqui um bombonzinho, vamos dar uma volta ali, né? E aí, ler uma leitura, fazer palavrinha cruzada. Vamos dar um passeio, tomar um sorvete, isso, né? Tomar sorvete. Fazer alguma coisa assim que ajude. Vamos tomar um açaizinho rápido, né? Ajudar. E as pessoas que procuram mais, doutora Fátima, são pessoas adultas, são pessoas, homens, mulheres, quem procura mais esse centro de referência ao tratamento? Engraçado a gente. Porque vocês já são vários anos, né? Dá pra gente pensar que seriam as mulheres, mas quando a gente vai fazer a estatística, a gente observa que é bem, bem pouco. Sei. De diferença, né? Sei. No mês, às vezes, tem 52 homens, 50 mulheres, entendeu? Bem perto. Talvez a mulher tenha mais coragem de procurar porque ela, né, quer sair. O homem quer fazer sozinho para ver se consegue sozinho, isso, né? O homem quer se mostrar que é durão, né? Que é forte. E também ele trabalha, às vezes é mais difícil de sair do local de trabalho. Porque nesse centro atende até 5 horas da tarde, 6 horas? Até 5 horas. Até 5 horas. Quer dizer, horário comercial normal, qualquer, né? Qualquer hora pode ir lá, não tem intervalo para almoço. Pode procurar direto, aí, coisa. Vamos procurar, minha e gente. A gente tem importante. Também aqui a coisa que eu gostaria de falar, as dicas para eles fazerem, né? Porque é um percentual para sozinho quando tem um comportamento. Isso, eu acho que é uma coisa, você que está nos acompanhando, dicas importantes que a doutora Fátima vai dar para a pessoa deixar de fumar. Sim. Primeiro passo é evitar comprar o cigarro, principalmente as carteiras, os maços. Ele compra um ou dois, dificultar o acesso. Segundo, ele começa a fazer as mudanças. Na hora que dá aquela aperreio, bebe água. E usar sempre, está sempre preparado. Ele vai fazer uma viagem e não pode faltar nada. Na hora tem que estar o bombonzinho, na hora ou a quer dizer, substituir, não é? Substituir, exato. O importante é aquele ritual ele tirar. Porque muitas vezes tem um ritual que a pessoa vai, toma um cafezinho, já sabe que depois do cafezinho quer fumar, ou sim, toma o café da manhã e depois, não é, quer fumar, ou no intervalo do trabalho quer fumar. Então, nesses momentos, ele precisaria encontrar isso, outro modo de passar aquele... Olha, tem dicas tão simples. Às vezes, o local que você colocava o cigarro, vamos dizer, em cima da geladeira, em cima do armário, você coloca um vaso com as flores, você coloca um relógio, para que o cérebro aprenda a ver outra coisa. Entendeu? Faz a mudança de tudo e lava a casa. Porque isso é importante, é um preparo para que até o cheiro que ele possa impregnar não aconteça. Sei. Né? E procura o centro, quer seja grande fumante ou não, vai lá, fez uma tratação, vê, gostou, está bem, vai, procura fazer o tratamento. Esse tipo de centro de referência existe somente aqui no estado do Pará ou em vários estados existem centros como esse? Como é a situação? Não, aqui que tem aqui, por exemplo, na Amazônia, que os estados da Amazônia estão nos acompanhando nesse momento. Existem outros estados? A senhora tem informação sobre isso? Não, aqui nós temos, no Pará tem uns municípios que fazem tratamento e temos também as unidades de saúde que também faz. Temos telégrafo, tem Nova Marambaia e uns outros que vão começar agora, Jurunas. Então, tanto que já tem sendo capacitado as pessoas para começar a trabalhar. Sei. Agora, como centro de referência, assim, como,
como funciona daqui, com os profissionais todos, não tem. Certo. Eu não vi nenhum no Brasil inteiro. Ele começou assim. O que tem lá sempre assim é apoio ao fumante, entendeu? Centro de apoio ao fumante, centro de alguma coisa. Porque o profissional, às vezes, é professor da universidade e tem um dia que ele vai para aquela sala, aquele ambulatório em que, junto com um outro profissional, faz a terapia cognitiva, passa a medicação, vai embora. Como o nosso, que fica exclusivamente para isso, não, não fica. Como se mantém esse centro de referência? Ah, sim. Aí ele começou e é ligado à Secretaria de Saúde. Certo. Tá? Agora, essa parte também é a Secretaria Municipal, pela Coordenação Municipal do Tabagismo, também dá a sua parte. Dá a sua, isso. Sei. E aí, a maior parte mesmo é pela Primeira Regional de Saúde, ligada com a Secretaria. Certo. Porque é um trabalho de saúde pública. As profissionais todas são da Secretaria, né? Certo. Todos esses profissionais isso. Que trabalham, que coisas assim, e as coisas que a gente precisa, né? Tem, sei. Tem ver os livrinhos. E aí também esse apoio vem muito do INCA. Sei. Instituto Nacional do Câncer, Câncer Ministério, né? Da Saúde. Qual é essa parceria que existe com o Instituto Nacional de Câncer e o trabalho que o Instituto Nacional do Câncer realiza em prol? Porque eu sei que é muito grande, né? Essa preocupação que eles têm de justamente reverter esse quadro do número de fumantes no estado no Brasil como um todo, né? É assim, o que o INCA faz? As principais capacitações. Também, todo ano, você tem avaliação. Sei. Ele mostra como é que está a situação do tabaco no Brasil inteiro. As mudanças que precisa fazer. Então, eles têm um trabalho muito de gerenciamento, né, e a capacitação. Sei. Pelo Ministério da Saúde também é fornecido as medicações, os adesivos, as medicações. Vem direto para isso. Sei. E eu vejo assim, cada uma no seu grau de complexidade, entendeu? Existe uma série de programações para o combate ao fumo, dependendo do período, quando tem, né, combate ao fumo, quando tem a semana. Eu queria que você falasse um pouquinho que tipo de programação acontece aqui no estado do Pará. Como eu falei antes para você e para todos os telespectadores, as campanhas apoiadas pela mídia, elas têm um efeito, elas vão longe. Então é importante que essas datas, que a gente chama pontuais, e que foi por outros motivos, por exemplo, 31 de maio, que foi o Dia Mundial Sem Tabaco, né? Agora 29 de agosto, que é o dia que ficou o Dia de Combate ao Fumo, precisa que seja feita realmente um trabalho que a população seja esclarecida cada vez mais sobre os males do tabaco, o que pode ser feito. E é assim que nós fazemos. Sei. Por exemplo, agora 29 de agosto, aliás, vai ser 30, vai ser na Praça da República, domingo que vem. É uma ação bem, uma mega ação, com todo mundo fazendo a programação que tem. Nós também, o Centro de Referência, vamos fazer dia 28. É uma ação também na cardiologia, né, com uma apresentação de... nós vamos fazer apresentação de vídeos, tem a palestrinha, tem as danças, sei. Tem os brindes, essas coisas que... Momento de confraternização, né? Exato. Em que os profissionais do local, da unidade também... passam a fazer parte dessa programação. E o município também. Cada unidade vai fazer no seu centro. E, como eu falei para você, a semana que vem vai ter uma semana de capacitação. Vão ser capacitados novos profissionais. Aí tem a parte de uns 4 dias em que eles vão fazendo como é o treinamento, como é o tratamento, como é que eles vão atuar para justamente espalhar nas unidades. Certo. É. Que coisa boa. Nós chegamos praticamente ao final do programa. Eu queria agradecer primeiro pela participação, né, também pelo trabalho que realiza nesse centro, né, de referência, que é um trabalho importante, um trabalho de conscientização e também de mudança de vida, porque as pessoas mudam de vida, né, tomando atitudes novas. Né, deixasse uma palavra final, falasse mais alguma coisa que ache importante em relação a esse tema para quem está nos acompanhando. Pois é, eu agradeço a oportunidade de podermos divulgar onde a gente pode procurar uma ajuda, o que pode esclarecer a população sobre todos os males do tabaco. E dizer para eles que não tenha que ter medo. O fumante, ele não tem que ter medo, ele não tem que ser inseguro. Sei. Porque existe um apoio. E hoje em dia toda a população está voltada já não para achar que o tabaco seja uma coisa de vício. A população já está vendo o tabaco como uma doença
E como tal, muitos familiares estão apoiando e nós já estamos continuando felizes, porque cada um que para diminui esse percentual de doenças tão sérias, né? Porque você veja bem, é um incentivo para eles. Se às vezes os pais sentem falta porque o filho morreu. Imagine o filho sentir falta porque o pai morreu por causa de um cigarro. E eu convido que eles possam participar também visitando o centro, para nos conhecermos isso também. Mais uma vez, está o telefone na sua tela para você entrar em contato. Ou na Presidente Vargas, Avenida Presidente Vargas, entre Aristide Lobo, Oswaldo Cruz. Assim as pessoas podem procurar, não é? Isso. E querer saber mais informações, se aprofundar mais, indicar pessoas que possam ir lá, é oportunidade. Exatamente. Doutora Fátima, muito obrigado. Foi uma alegria recebê-la aqui, né? Foi um programa muito interessante de conscientização. E a você que nos acompanha, a você que participa do nosso Diálogo Aberto, um grande abraço. A gente se encontra no próximo programa. Até lá.